Conteúdo fictício. Repostagem não autorizada. É uma série fictícia sem o intuito de ofender alguma religião e muito menos passar ensinamentos da Bíblia. Muitas coisas ditas foram inventadas por mim e pelas vozes da minha cabeça. I dare you to fix me. I'm crossing the line again. Falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let it rest. But you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I complacently betrayed? There's no air left to breathe. I'm drowning. Vultures are circling me around it. I need to fight, I know. It's just so hard to let it go. Shine a light, I... De novo. Onde que eu tô? Essa é a casa dos meus avós. Filho, vem tomar café, os seus avós já estão esperando. Mãe. É você mesmo. Bom dia. Dos meu bem, dos meu bem. Vó. Quanto tempo? Desculpa não visitar vocês com frequência, é que aconteceu tanta coisa. Mãe, como que a senhora tá aqui na minha frente? Eu pensei que a senhora tinha morrido. Só foi um pesadelo, não. A mamãe tá aqui, tá? Senta. Eu fiz panquecas que você ama. E o meu pai? Meu pai. Terrão, já conversamos sobre isso. O seu pai morreu. Tá, ele não vai mais voltar. Terrão, quer dizer... Você... Terrão, eu tô pronto. Tá lindo. Bom, eu acho que podemos ir, então. Hoje eu vou deixar você sozinho na faculdade. Mas sem gracinhas, tá? Porque eu posso ver e ouvir tudo o que você faz. E se você fizer uma gracinha... Você sabe muito bem que não é você que vai pagar, tá? Mas sim o seu querido Teitei. Eu não vou fazer nada, eu prometo. Pra onde que você vai? Resolver coisas pessoais do Teirão. Lúcifer, deixa a vida do Teirão em paz. Não interfere mais na vida dele. Vai viver a sua e deixa do ter em paz. Eu faço o que eu bem entender. Tá? Você tá falando com um rei. E não com qualquer um. Eu já estive ao lado de Deus. E você acha que eu vou dar ouvidos ao pedido de um merdinha como você, Usuki? Me poupe. Agora vamos.
Eu só não quero que você atrapalhe mais a vida do Theo. Atrapalhar o que exatamente? Se a vida dele já é uma completa merda. Não tem o que atrapalhar o que já tá atrapalhado. Agora vamos. Se você vai dirigir, você não deveria estar bebendo. Eu faço o que eu bem entender, eu já disse. Você pode ser imortal, mas eu não. Relaxa. Eu poderia te dar uma facada no meio do peito nesse exato momento que você não morreria. Você tá brincando. Eu só não vou testar pra você ver, porque eu tô com pressa. Aí ia fazer mó lambança com sangue, você ia ter que se trocar de novo e a gente ia se atrasar. Mas quando a gente voltar, eu te dou a facada e você vai ver que você não vai morrer. Obrigado, mas eu prefiro não testar, Lúcifer. Eu não sou nenhum tipo de demônio, tá? Eu sou um humano. O que te faz pensar que eu não morreria com uma facada? Eu sei das coisas, Usuki. Apenas isso. Me dá essa garrafa aqui de novo. Isso é tão bom. Uma das únicas coisas boas que os macacos sabem fazer é bebida alcoólica. Pelo menos pra isso ele serve. Segura de novo. Não ouse encostar essa garrafa na sua boca. Eu falei pra você segurar e não pra você beber. Tá com nojo da minha boca? Ai, não é isso, amorzinho. Eu só não quero que você beba, tá? Nada de álcool pelos próximos meses. E por que não? Eu posso saber? Agora você vai controlar o que eu posso beber ou não também. Ótimo. É que na condição a qual você está, você não pode ingerir bebida alcoólica. Até poderia, só que eu não sei o quão humano ele pode ser. Considerando que ele tem DNA seu e DNA do Teyhan e uma parte minha, a parcela humana tá ganhando. Só que como eu sou muito poderoso, creio eu que ele vai ficar com uns 10% humano. Uns 20%. Não sei. Seria ótimo se fosse só 1% humano, mas... Ele? E ele quem, Lúcifer? Não importa. Só para de falar que você já está me dando dor de cabeça já. Vou te levar para a faculdade. Ai, vê se não dirige tão rápido, eu tô meio enjoado. Eu andei pesquisando sobre isso e é normal. Não, não é normal estar enjoado, Lúcifer, tá? Pode ser cesárea também. O que você disse? Eu não disse nada, querido. Ai, ai. Chegamos, desce. E lembre-se, nenhuma gracinha, tá? Nem pense em abrir a sua boca pra alguém. Tá bom. Ai. Ai, droga, essa dor de novo. Que merda. O que foi? Onde tá doendo? Aqui, ó. Bem aqui na minha barriga. Aqui embaixo. Ai. Ai. Ai, tá doendo muito. Ai. Deixa eu colocar a mão. Licença. Aqui? É. Aí mesmo. Passou. O que que você fez? Não fez nada. Ele só tava brincando. O que que você disse? Lúcifer, dá pra você falar em alto e bom tom? Eu não escuto desse jeito. Não é nada, tá? Deve ter sido só uma dor normal. Não há nada de errado com sua barriga. Não há nada de errado. Tá tudo como tem que estar. Tá, então tá. Tira a mão da minha barriga e tira esse sorriso da cara. Você tá muito estranho hoje. Vai logo. Tchau. E eu venho te buscar. Tá bom. Tchau. E não faz nada com o Tei. E não faz nada com o Tei. Tudo dele eu tenho. Vem pra falar, se cuida. Fica bem. Não. Não faz nada com o Tei. Meu bebê é tão poderoso. Ele vai ser mais forte do que eu pensei.
Mais um de mim andando por essa terra. Tira a mão de mim. Tem. Vocês têm 15 minutos. Oi, papai. Eu só posso estar sonhando. Eu nunca imaginei que você iria vir me fazer uma visita algum dia. Pois é, sabe que eu também nunca imaginei. Mas de repente me dá uma saudade de você. E eu resolvi te fazer uma visitinha. Tá feliz, papai? Claro que eu tô feliz, filho. Olha, Terran, eu sei que você tem muita mágoa de mim. Por tudo que eu te fiz passar e pelo que eu fiz com sua mãe, mas... esse tempo que eu estive aqui me fez refletir muito sobre tudo o que eu fiz, sobre todos os meus erros, e eu estou muito arrependido. E eu quero muito te pedir perdão de todo o meu coração. Eu quero que você me perdoe. Eu preciso do seu perdão. Eu mal durmo pensando nisso todos os dias. Então me perdoa, Theo. Me perdoa, filho. Por favor. Você é patético. Tá pedindo perdão só porque virou a marmitinha da cadeia e acha que o seu filhinho aqui pode te tirar daqui? Eu era uma criança. E você fazia comigo exatamente o que os presos têm feito com você todos os dias, durante todos esses anos. Você consegue sentir o que eu senti? Dói, não dói? Não só fisicamente. Aliás, a dor física não é nada comparada à dor da alma, ao nojo de si mesmo, à culpa, ao remorso, às lembranças que atormentam o tempo todo. Porque diferente da dor física, a dor da alma não tem cura. E você feriu a minha alma de uma maneira irreversível. Não importa o que eu faça com você. Não importa se você vai pagar pelos seus erros ou não. Essa dor, essa ferida na minha alma sempre vai estar aqui me atormentando. Você sabe o que é isso? Eu era uma criança. E você era meu pai. Quem deveria me proteger e não me machucar? Deus, me perdoa, por favor. Enxuga as suas lágrimas. Porque as minhas lágrimas não serviram de nada pra você. Então as suas lágrimas também não servem de nada pra mim. Sabe que eu entrei aqui hoje com o intuito de te matar? Só que você é tão deplorável, tão nojento, tão baixo, que eu só consigo ter pena de você. Nem vontade de te matar eu tenho. A morte é muito pouco pra você também, né? Você tem que sofrer. Porque querendo ou não, você pode morrer com 100 anos. Que o seu lugar no inferno tá guardado. É pra lá que você vai. E lá, meu amor, você vai ter muito tempo pra refletir sobre os seus pecados. Se é que você vai conseguir refletir, sentindo o seu corpo em chamas, ardendo no fogo, bem assim, ó. Ai, minha pele, o que você tá fazendo? Minha pele tá queimando, para com isso, por favor, para. Ai, ai, minha pele, isso dói demais. Acho que por enquanto já é o suficiente. Isso aqui só foi uma amostra de como vai ser a sua recepção no inferno.
Como eu disse, eu tô com pena de você, então não vou te matar. Só se me der na telha e eu mudar de ideia. Mas aí eu volto pra te fazer outra visitinha, tá? Nem adianta pensar em fugir. Eu tô vendo seus pensamentos, Kim. E não adianta pensar em fugir, porque eu tô te jogando uma maldição agora. Se você botar os pés pra fora desse presídio, você cai morto. Tenta a sorte. Meus demônios vão adorar te receber adiantado no inferno. Você não é o terror. Quem é você? O diabo. Ou talvez o seu pior pesadelo. Passar bem, Derry. Mestre, como é bom ver o senhor de novo. Você tem certeza que ninguém te seguiu? Tenho. Tem um anjo na minha cola, mas eu consegui despistar ele. Qual deles? O Jonko. Sério? Que escolheram logo o bonequinho de Maria José pra vir atrás de mim? Mestre, isso não é engraçado. Ele é muito poderoso, tá? Eu consigo sentir a aura dele. E é muito forte. Não, sério. Manda logo o Gabriel atrás de mim. O meu é tanto se mandar logo o Gabriel. Ai, não deve ter só ele. O céu deve ter mandado um exército pra te procurar. Deve ter outros anjos espalhados pela terra. É óbvio que sim. Creio eu que o céu ainda não enlouqueceu de confiar uma missão tão importante como a me prender na jaula novamente a Gabriel. Chega a ser piada, viu? Ai, gente. Eu tava mesmo precisando dar uma boa risada. Mestre, por favor, não subestime o seu irmão. Não sabemos o que ele está tramando. Ele pode estar preparando uma emboscada pro senhor. De mim. Sabe qual que é a verdade? É que o Gabriel não tem um plano B. Ele não tem um plano B. Até porque se tivesse, ele já teria te matado. Se você tivesse cruzado com qualquer outro dos meus irmãos, você já estaria morto. Ou melhor, você já teria sido devolvido ao inferno, né? Porque morto você já tá. Só que o Gabriel não tem um plano B. Então, ele acha que ele vai conseguir te usar pra chegar até mim. Por isso que ele não te matou ainda. Ai, é um idiota mesmo. Mestre, mas e se conseguirem te capturar e te mandar pra jaula de novo? Não vai ser tão fácil assim. E a jaula tá destruída. Então eles vão demorar algum tempo até conseguirem refazer uma jaula resistente o suficiente pra me segurar. Até lá eu vou ter tempo suficiente pra treinar o meu substituto. Como assim ser o substituto? Podem até conseguir se livrar de mim por algum tempo de novo. Mas vai ficar alguém aqui na Terra me representando. Governando o inferno e fazendo o que tem que ser feito. Claro que eu acho que não vão conseguir me arrastar para aquele lugar de novo. Mas, se conseguirem até eu dar um jeito de escapar de novo, o meu substituto vai ficar aqui fazendo servicinhos por mim. E quem é o seu substituto? Creio que não tenha alguém tão poderoso quanto o senhor, além de Deus e os arcanjos. Ele ainda está no ventre. Não nasceu ainda. O quê? Mestre, você tá confiando em um bebê? É isso? Ele tá no ventre de quem? Do namorado da minha casca. Mestre, o seu plano B é confiar em um filhote de humano? Ele é metade meu também. Fui eu que concebi essa criança dentro do açougue. E ele é tão poderoso.
tão forte. Você plantou a sua semente em um ano. Mestre. Mestre, eu não consigo acreditar nisso. Ai, não pense que eu gosto da ideia de ter um filho meio humano, tá? Só que os humanos são os únicos capazes de gerar uma vida. Então eu não tive muita escolha. Então estamos falando de um Nephilim. Filho do rei do inferno. Então a profecia estava certa. É, como sempre, o papai muito adiantado, escrevendo as coisas antes de acontecer. Só que dessa vez eu fiz ele quebrar a cara dele, porque aconteceu antes do que ele imaginou. Por essa você não esperava, né, papai? Ai, eu faço prostituir-se do livro do papai. Mestre, isso é loucura. E quando foi que eu fui sensato? Se essa criança for mais forte que o senhor? Ele é meio humano. E se ele for bom? E se voltar contra o senhor, mestre? Um filho nunca se volta contra o pai. Exceto eu. Eu sou uma exceção. Mas porque eu sou injustiçado. Apenas por isso. Vê se pode. Eu já tava dentro do ônibus há séculos. Há milênios. Pra chegar os macacos e o papai querer colocar eles na janela. Depois não quer que eu seja revoltado. Depois eu sou o vilão. Eu sou o vilão. Eu falo. Mestre, eu senti a sua falta. E eu espero que o senhor saiba o que está fazendo. Relaxa, tá? Eu sei exatamente o que eu tô fazendo. Tá tudo sob controle. Você continue distraindo o bocó do Junko. Que eu vou curtir a minha fase de papai do ano. Mestre, o mundo um caos. O inferno um caos. E o senhor querendo assumir seu papel de pai? Óbvio que sim. Até porque quem abandona filho por aqui não sou eu. Isso te machucou de fato, né, mestre? O senhor sempre vai se lembrar disso. Não me machucou. Até porque eu não guardo rancor. Eu guardo nomes. Eu sei muito bem quem foi que me empurrou lá de cima. E o que é do Miguel tá guardado. Ele que continue bancando o filho bom samaritano. Bom, eu vou indo nessa. Ah, continue me mandando notícias e quando eu tiver um tempo eu vou dar um pulinho no inferno e eu te aviso. Tá bom, mestre. Foi bom te ver. Foi mal, eu perdi ele de vista. Ótimo, você perdeu ele de vista. Parabéns, Gabriel, parabéns. Eu tenho certeza que ele foi se encontrar com Lúcifer. Ai, que droga, Junko. Foi mal, Rafael. Ele me prendeu em um círculo de fogo. E eu não consegui sair até o fogo apagar. E nesse tempo, ele sumiu. Ele fez uma armadilha com fogo do inferno pro Junko. Desgraçado. Eu já tô de saco cheio de ter que ficar correndo atrás das merdas do Lúcifer. É sempre ele feito uma pedra no meio do nosso caminho. Ai, Miguel, a gente já esperava que uma hora ou outra ele ia escapar da jaula, né? A verdade é que ele nem precisaria de jaula se ele se comportasse. Mas a questão é que ele tem milhares de anos, mas se comporta feito um moleque. Um moleque rebelde. Ai, isso já tá me tirando do sério, já. Não tem um inferno? Ele não gosta de bancar o rei daquele lugar? Por que que ele não fica lá quieto na dele? Por que que ele tem que vir atormentar aqui na Terra? Se o inferno fosse tão bom, ele ficaria lá sem problemas, né, Yungi? Mas eu acho que não é o caso. Temos que ser rápidos. Com Lúcifer na Terra... Vocês sabem que a qualquer momento a profecia pode se cumprir. E vocês não vão querer ter outro dele rondando por aí, né? Se é que já não aconteceu. O céu tem estado muito estranho nos últimos dias. Eu até queria ir lá ver o que tá rolando, mas os portões estão fechados.
Os anjos estão todos com medo do Lúcifer querer subir lá a qualquer momento. Então, enquanto a gente não pegar ele, os portões vão continuar fechados e nós vamos continuar presos aqui na Terra. O problema não é estar preso na Terra. O problema é estar preso na Terra com o Lúcifer. Você está com medinho dele, Gabriel? Não, até porque quando ele for se vingar, o primeiro que ele vai pegar é você. Ou você se esqueceu que foi você que expulsou ele do céu? Foi você que empurrou ele na queda. Eu estava seguindo ordens do papai. Eu não tenho culpa se o Lúcifer é um traidor e se rebelou contra o céu e contra o pai. Pra piorar, né? E digo mais, eu faria tudo de novo. Porque o Lúcifer é um ingrato. É um mimado. Ele sempre foi o mais privilegiado entre nós. O filho mais novo e o preferido. Sempre teve tudo o que quis. Pra vir fazer pirraça. Dar showzinho. Ah, me poupe. Pior que é verdade. Eu não gosto nem de discutir sobre a pirraça do Lúcifer. Que eu fico com raiva. Ai, eu também fico irritado. Ele fazendo pirraça só porque ia ter que dividir atenção com os humanos. Isso porque ele era privilegiado. Imagina se ele fosse tratado como a gente. Pois é, né? Ai, mas eu acho bom a gente parar de falar dele, porque o pai pode muito bem estar escutando e ele não gosta que o irmão fale do outro. Só estamos falando a verdade. Mimado. Chorão. Frescurento. Ai, o papai é o pior pai do mundo. Ele é um péssimo pai. Ai, eu sou injustiçado. Depois eu que sou o vilão da história. Gente, parem, tá? Se o pai descer, que eu vou falar com vocês que começaram. Eu tava pensando aqui. Se o pai sabe onde o Lúcifer tá, porque é óbvio que ele sabe, por que que ele tá fazendo a gente procurar ele? Não é só ele falar pra gente onde o Lúcifer tá e a gente dá um jeito nessa história? Verdade, né? Agora que eu parei pra pensar que o pai sabe onde o Lúcifer tá e a gente tá aqui igual idiota. Mano, o pai só pode estar brincando, pai. Tá bom, eu já entendi. Não vou mais contestar. Vai, fica abrindo essa sua boca de caçapa aí. Eu vou até sair pra procurar o Lúcifer depois dessa, que eu ganho mais. Eu também vou, viu? Vou ver se eu encontro aquele demônio do cão e consigo informações sobre o Lúcifer. Lúcifer, a próxima vez que eu te pegar, eu juro que eu vou garantir que você não vai mais botar o pé nessa terra. Ai, pirralho insuportável.